Trabalha. Kailane. 3 minutos de acréscimos. Mais 3 minutos de acréscimo. A Vitória tocou na frente para Laisa. Trabalha com a Emily. Ela levanta a cabeça. Devolve na camisa número 17. Vem Laisa. Mandou dentro da área para Emily. Ela dominou de perna esquerda. No travessão. Olha quem completa. A bola bate na trave de novo. São 2 jogadas incríveis. Tá marcado. Autorizada. Concentrada. Pé direito na bola. Gol do Vitória! Acaba encontrando mais dificuldade ainda para sair com essa bola. Mas foi bem agora Eduarda por baixo. Boa recuperação. Roqueline arrisca de longe. Ele faz o domínio, tem a Duda, abriu pra ela, Duda vai levando pra dentro da área, tem a marcação da Paulinha, Duda segura, atrasa, Bia, chutou direto. Deixou. Flamengo perde a bola ali na intermediária, Eduarda puxa o contra-ataque do Vitória. Foi travada, caiu e o árbitro Moisés Ferreira Simão marcou. Ele que está apitando. Ali Lucchesa. Boa bola com a Bárbara. Tenta a passagem. De novo ela. Se multiplica. Dudinha. Incrível essa jogadora. Bom passe agora com... Recolhe ali a Lorraine. Emily dá o primeiro combate. Ela toca na Dantas. Chegou Eduarda. Roubando bem a bola. Insistiu Eduarda. Agora a Emily ajeita no toquinho de cabeça para Valquíria. Tá reclamando um toque. O árbitro tá marcando. Pra Bárbara. Que bom passe pra Luísa. Rolou pra ponta esquerda para chegar cruzando. A marcação do Vitória apertou com Dudinha. Boa roubada de bola da Dudinha. Lateral. Renata já cobrou. Olha a Dudinha ganhando. Da loira. A loira foi, fez a falta. Carol do Vitória preferiu ficar dentro da área. A Josi vai tentar chegar, mas a Carol Mineira avança. Perna esquerda, um bom cruzamento. Passou por todo mundo, ficou na Dudinha. A Dudinha mandou pra fora do jeito que deu, porque a Renata Rosa já tava chegando. Thaísa, ficou difícil. Volta com Minas e Cesp. Andiara, bate pra frente. Bola volta cedo, Vitória. Essa é Iana. Tocou no meio, legal. Dudinha, habilidosíssima Dudinha. Fique de olho nela. Vitória já ganha. Como pode a zaga do Vitória. Afasta de lá igual. A bola chega no meio com Dudinha. na velocidade, ela botou pra Josi, vem. A Flávia estava impedida, ela não podia fazer o passe. E aí, prendeu demais, veio o desarme. Se mandando a Eduarda. Levando o Vitória para o campo de ataque. Feito. Bom trabalho defensivo do Vitória. Sai jogando o time baiano. Eduarda. Josi está aberta, pedindo, recebendo, caminhando, olhando para... Acabou ajeitando de presente, colocou a bola nos pés da Silvana. Contra-ataque o Vitória. Bonita deixada da Eduarda no toque. Quem tá sem a bola cansa muito mais. E vem Vitória. Tentando o contra-ataque. Olha a Dudinha. O passe é bom. Pra Samira. Vamos ver se ela consegue chegar.